Isso é 4x3 depois? Não, 6x9 só. Good morning. Good morning. Good fire. Yes, it is. It's good. No. Please, please, please. Thank you. I'll be walking. Olha, agora temos aí por um olho. Beijo, beijinho. Nós temos um outro. Mas tem que ter senha. Bora. Beijo. Olha, ainda tens fome. Beijo. Cuidado com o cameraman. Vai. Aqui também tá gravado, bacana. Ai. 1.6 down the hill. And then it flattens out. Okay. Did you make this? Yep. Yep. Now, aberto or shut? Agora estou conjunto. Yeah, you're cooking. Thank you. All right. Oh, no, not for me, thanks. Yeah, fine, thanks. Okay. All right, let's go. Good luck. See you later. Yeah.
Good cheese, Portuguese!